Olá, pessoal. Boa noite. Vocês estão me ouvindo? Acho que sim, né? Aqui aparece para mim que está tudo ok. Bom, beleza. Valeu, Márcio, pelo feedback aí. Valeu, Alan. Bom, pessoal, seguinte, nós vamos começar aqui. A gente está começando a nossa primeira série de lives, né, para os clientes brasileiros. Como eu comentei aí, a gente teve uma mudança de plataforma. No começo desse mês, então tudo que era do GoToWebinar veio para o Zoom. Então, muitos clientes tinham se registrado pelo GoToWebinar. A gente mandou e-mail avisando que tinha que fazer um novo registro, mas a gente sabe que é complexo, que muita gente acaba, os e-mails não é a melhor maneira de comunicação atualmente, mas foi a única maneira que a gente encontrou, até por questões de regulação, para se comunicar com os clientes. Mas, enfim, a gente espera. Começar uma série muito boa e muito benéfica para todos vocês. Eu espero que vocês gostem, que vocês interajam. Com o tempo, obviamente, isso vai crescer, é um crescimento orgânico. A gente vai ver essas sementinhas que a gente está plantando para o mercado brasileiro. A gente está semeando isso agora e elas vão começar a germinar em breve. Então, é muito bom ter vocês aqui com a gente. Aproveitem, queria agradecer muito o professor Alan, que aceitou nosso convite de cara, já quando a gente falou com o pessoal da Trader Brasil. A gente espera fazer uma série de lives com eles, tem muita coisa chegando. Queria dar uma notícia em primeira mão, eu não sei se vocês deram uma olhada já no nosso site, mas a gente inaugurou nessa semana o nosso novo escritório na Malásia. Já são quatro escritórios pelo mundo agora, Londres, Seychelles, Limassol, no Chipre, e a gente acabou de obter, no mês passado, a licença do regulador da Malásia. A gente é muito grande na Ásia, muito, muito mesmo, e foi a maneira que a gente encontrou de ficar próximo aos clientes asiáticos. Então, tá lá no site a nova regulação, vocês podem ver. Lá embaixo, a área de login do cliente também, não muda nada para os clientes operativos, é mais uma licença e mais uma segurança para vocês verem que o grupo está crescendo, que a gente está expandindo as nossas operações. E é isso, moçada, assim, espero que seja uma live muito boa, que vocês tirem as dúvidas de vocês. A parte de análise técnica, ela é fundamental para os clientes que operam, tanto no day trade, como para quem faz operações um pouco mais longas. Então é isso. Do meu lado é isso aí. Vocês têm uma boa live. Eu vou acompanhar vocês aqui quietinho no mudo, continuar até um pouquinho mais tarde trabalhando e respondendo alguns clientes que não estão na live ou que estão operando. O que vocês precisarem, estamos à disposição, tá bom? Aproveitem. Alan, deixo com você. Boa live. Gente, uma outra coisa. A gente está gravando essa live aqui. Assim que terminar, a gente vai publicar ela no YouTube. Já te respondo aí, Márcio. A gente vai publicar lá no YouTube. Então, assim que tiver gravada, a gente dá uma olhadinha, passa para o compliance, eles dão uma olhada e a gente grava publicando no YouTube. Em breve vai ter um broadcast direto para o YouTube, tá? A gente está fazendo os últimos testes, como são as primeiras lives. Respondendo sua pergunta aqui, Márcio, ó, galera, assim, quem quiser fazer perguntas institucionais, pode ir deixando aí. Quando terminar a live do Alan, eu consigo responder para vocês, tá? Para eu não atrapalhar ele nem fazer cortes. Sobre MT5, Marcio, não tá na nossa pauta ainda e eu te explico por quê. A gente tem a maioria do nosso volume de clientes opera com Expert Advisor e esses clientes já vêm de tempos, os fundos que operam com a gente, tudo mais, e eles estão no MT4. A gente em breve vai lançar uma plataforma nova para opções e futuros. Conectado diretamente na Bolsa de Chicago. Muitos clientes têm uma demanda muito grande pelos clientes nossos do Brasil, do Centro-Oeste, para quem faz hedge de muitos produtos agrícolas. E para os clientes também da Ásia, né? A gente é muito forte lá, então lá também tem uma grande procura, o setor agrícola é muito forte, Índia, Indonésia tem crescido muito. Então, vocês fiquem ligados, assim, gente, tem muita coisa chegando, muita novidade. Esse negócio do novo escritório na Malásia, nem foi, a gente nem mandou e-mail ainda para todo mundo, porque foi para o ar agora,
Então, assim, tem muita coisa chegando, podem ir perguntando. A ideia é que a gente vá aumentando esse canal de comunicação entre a gente mesmo, que vocês sintam um suporte mais próximo para os clientes do Brasil. A gente vai fazer muitos eventos, a gente está muito focado no mercado brasileiro, a gente tem crescido muito no México e também na Colômbia, que são países que eu também olho com bastante carinho. Eu cuido de muitas operações dos clientes institucionais de lá. E a gente tem crescido muito na América Latina, mesmo com todos os desafios que a gente tem, idioma, regulações e tudo mais. Algumas novidades. Em breve, a gente vai ter todo o portal do cliente e a parte de registro dos clientes que estão se registrando sobre Seychelles em português. E a gente está fazendo os últimos testes para depósito por boleto e depósito por TED. Depósito por boleto, saque por TED, tá? Então, a gente está fazendo os últimos testes e isso vai entrar em breve. Isso aí, Ramon. Londres, Reino Unido. Tarde, muito frio, mas agora está entrando já o verão. Já entrou, né, oficialmente, mas aqui é meio como São Paulo. Não sei de onde você é, Ramon, mas aqui é como São Paulo. Às vezes é verão, mas faz frio e aí neblina e tudo mais. Beleza, moçada? Deixo vocês aí para não atrasar muito a live, não atrasar muito o professor Alan. Alan, obrigado novamente. Um grande abraço. Faça seus testes aí, o que precisar. Alan, o que precisar, pode me acionar, estou por aqui. Tá bom? Forte abraço, boa live para vocês, pessoal. Até mais. Boa noite a todos. Estou abrindo aqui brevemente a câmera só para vocês poderem verificar quem eu sou, até que fique um pouco mais íntima essa conversa. Espero que todos possam estar me ouvindo. Se não estiverem me ouvindo com nitidez, por favor, apenas noticiem isso no chat para que eu possa compreender. Eu vou fazer uma breve apresentação antes de iniciar o conteúdo, só para poder situar todos vocês sobre o conteúdo de análise técnica. Eu acredito que já deva ser um grupo experiente que está aqui dentro, mas caso tenha alguém que esteja começando no campo de investimentos agora, é interessante explicar um pouco do que é análise técnica e qual é a origem da mesma. Só para situar, digamos que no mercado atualmente nós temos três grandes tipos de casas de análise. A primeira seria a análise fundamentalista, que muitos devem já conhecer, um grande representante dela, que seria o próprio Warren Buffett, que vai utilizar o modelo de Value Investing, que é o tipo de análise fundamentalista, onde você faz análise macroeconômica, microeconômica e análise de múltiplos. Obrigado, Bruno, pelo elogio que veio fazer aqui, mas só para não perder aqui um pouco do conteúdo. Então, eu tenho análise macro, análise micro e análise de múltiplos, onde eu vou entrar na análise do balanço da empresa. Eu vou estar verificando quais seriam aquelas melhores empresas a serem investidas. Normalmente, um investidor que utiliza esse modelo operacional, ele faz um casamento com aquela empresa. Como já diz o próprio Warren Buffett, ele acaba sugerindo que quando você compra uma ação, você está comprando, está entrando num casamento. Então, um casamento de 10 anos, uma visão de médio e longo prazo, quando o indivíduo está utilizando um modelo de análise fundamentalista. Você também tem aqueles modelos que nós chamamos de modelos quantitativos, que normalmente o investidor ou gestor, ele cria um algoritmo, ele cria um padrão matemático operacional. O primeiro modelo algoritmo já criado no modelo de investimentos foi o modelo utilizado por Black & Scholes, justamente para precificar as opções. Então, esse é um modelo tipo quantitativo, também vários hedge funds também utilizam alguns modelos quantitativos, como teorias matemáticas, onde a própria gestão do fundo pode ser até automatizada mediante isso. E a outra casa de análise também muito utilizada é a análise técnica, que é utilizado a utilização de gráficos. Normalmente, as pessoas que utilizam a análise técnica para encontrar padrões de investimento, eles têm mais uma visão de curto até médio prazo. Então, eu diria para vocês que o fundamentalista, ele tem uma visão de médio para longo prazo, e o indivíduo que utiliza a análise técnica tem uma visão mais de curto até o médio prazo.
algumas pessoas acabam entrando num tipo de conflito, dizendo que a análise fundamentalista é melhor, a análise técnica é melhor. Eu realmente não entro nesse tipo de conflito, nesse tipo de discussão. Eu acredito que as duas são excelentes, cada um para a sua função, e existe um modelo excepcional que nós na Trader utilizamos, que é a fusão entre as duas. Nós utilizamos a análise fundamentalista, seja ela para investimento em ações, seja ela para investimento no forex, seja ela para investimento em commodities, como um filtro das nossas operações. Então, eu vou verificar através da análise fundamentalista o que seria bom estar sendo operado, o que eu deveria operar, para análise técnica eu conseguir encontrar o timing, o quando. Seja isso para operações de swing 3, que eu vou ficar de 2 dias a 15 dias na operação, operações de position trader, que eu posso ficar até 6 meses, quiçá um ano nessa operação, e operações de curtíssimo prazo, estilo day trade. Isto posto, já dando para vocês esse hipercenário dessas casas de análise, eu vou adentrar um pouco mais no campo de análise técnica. Se alguém já tiver alguma eventual dúvida antes de eu iniciar o conteúdo, eu ficarei feliz em responder. Para vocês conhecerem também um pouco mais do nosso trabalho, eu sugiro que vocês entrem no nosso site, que é o www.traderbrasil.com. Aqui no Brasil nós temos sede tanto no Rio de Janeiro quanto em São Paulo. Vou dividir aqui a tela com vocês. Eu acredito que todos estejam conseguindo ver o conteúdo. É, como eu ampliei aqui a tela para vocês estarem observando o conteúdo, infelizmente, eu não consigo ver o chat. Mas daqui a 10 minutinhos eu entro no chat novamente para verificar se tem alguma eventual pergunta sobre algum conteúdo. A análise técnica, o conteúdo análise técnica, que eu separei aqui para vocês observarem, ele faz parte de um dos nossos cursos, que é o Imersão para a Formação de Trader. Esse Imersão para a Formação de Trader, ele fala sobre análise fundamentalista, análise técnica e análise condicional. A análise técnica ela faz parte do módulo 3 desse conteúdo. Uma bibliografia que eu recomendaria para quem se interessar mais sobre análise técnica seria o livro do nosso diretor, o Flávio Lemos, que ele já está na terceira edição do livro, já não é mais até essa capa, porque essa edição ela já está esgotada, é um best-seller na área. Então, eu realmente recomendo que vocês possam procurar esse livro, caso tenha algum interesse sobre o conteúdo. Bom, antes de falar do que é análise técnica, eu sempre gosto de comentar com os meus alunos sobre o que análise técnica não é. O que análise técnica não é? Análise técnica não é a santo grau. Análise técnica não é bola de cristal. Análise técnica não promete que você vai encontrar um pote de ouro ao final do arco-íris. Ou seja, análise técnica não entrega para você nenhuma promessa de dinheiro fácil. Análise técnica nada mais é do que uma abordagem onde o preço, a movimentação dos preços, o padrão que o gráfico forma mediante esse movimento dos preços, é utilizado para criar perspectivas sobre futuros movimentos. Ou seja, é o estudo da ação do mercado, primariamente através do uso dos gráficos, com o objetivo de prever as tendências futuras do preço. Ou seja, eu acabo utilizando um certo espaçamento, ou seja, um grupo de dados onde o preço se movimentou, procurando padrões que eu acredito que possam se repetir no futuro. A análise técnica, para a gente,
ela acaba servindo para responder a pergunta quando. Ou seja, ela me dá o timing, quando seria o momento ideal de operar. E na análise técnica, eu tenho quatro premissas fundamentais que funcionam como pilares para o funcionamento da mesma. A primeira premissa seria que a ação do mercado desconta tudo. O analista técnico acredita que tudo que pode afetar a variável preço, tais como variáveis fundamentais, políticas, psicológicas ou de qualquer outra ordem, está na realidade refletido nos preços do mercado. Consequentemente, o estudo da ação do preço é tudo que é necessário. Essa premissa ela é muito importante para aquelas pessoas que gostam de ficar ficcionado em notícia, gostam de operar notícia. Um ponto muito importante quanto a operar notícia, a gente entender que a notícia ela sempre vem atrasada. Ou seja, suponhamos que seja descoberto um novo poço de petróleo. Várias pessoas já souberam desse novo poço de petróleo antes de ser notificado isso em algum jornal. O peão que descobriu o poço, o gestor da plataforma, o diretor da empresa, o membro da associação de petróleo e até mesmo o ministro de energia, o presidente da república. Várias pessoas na cadeia de comunicação já souberam disso antes dessa notícia chegar até você. Ou seja, essa notícia está atrasada. Então, o que serve para você de verdade é a movimentação dos preços. A partir do momento que você consegue criar uma identificação, entender o que o preço está passando para você, o que ele deseja comunicar, você não precisa mais ficar viciado em procurar notícias e também até o noticiário político ele se torna menos importante, ele se torna menos relevante. O que importa para você é conseguir entender a movimentação do preço. A segunda premissa, os preços se movem em uma tendência. O propósito de representar a ação dos preços em um gráfico é identificar tendências futuras de preço nos estágios iniciais de desenvolvimento e tentar tirar proveito das mesmas para obtenção de lucro. Desta forma, uma tendência em vigência tem uma probabilidade maior de permanecer em vigência do que de reverter. Essa premissa é uma adaptação da primeira lei de Newton. Que lei é essa? É a lei da inércia. A lei da inércia diz o seguinte: um corpo em movimento tende a continuar em movimento, a não ser que eu tenha uma força superior em direção contrária que a demova. Vou traduzir o conceito. Quando eu estou numa tendência de alta, não é recomendável que eu tente aplicar vendas, porque eu posso não ter força suficiente para demover a pressão do mercado. Se a tendência é de alta, o melhor que eu tenho a fazer é operar a favor desta tendência. A mesma coisa quando eu tenho uma tendência de baixa. Não faz sentido nenhum tentar pegar uma faca caindo. Se a faca está caindo, o melhor que eu posso fazer é tentar empurrar essa faca para baixo com mais força. Ou esperar cessar o movimento de baixa. Não é recomendável operar contra a tendência. A maior probabilidade para você ter resultados positivos é operar a favor da tendência. Terceiro, a história se repete. Os preços refletem também variáveis psicológicas inatas ao ser humano. Se formos estudar um pouco de psicologia social, veremos que os padrões comportamentais do ser humano tendem a se modificar de forma muito sutil, ou mesmo a permanecerem estáticos no tempo. Como esses padrões funcionavam no passado, é assumido que deverão continuar funcionando no futuro. Você poderia me fazer a pergunta, Alan, o que psicologia social tem a ver com o mercado financeiro? O que psicologia social tem a ver com análise técnica?
Eu diria para você que a relação é muito íntima, porque os operadores do mercado, as pessoas que são os agentes do mercado, elas possuem ganância, elas possuem medo, elas possuem sentimentos muito parecidos com o sentimento coletivo. Então, é como se fosse uma massa movimentando-se em conjunto. Ou seja, se um padrão funcionou no passado, vem funcionando, e agora no presente ele se reapresenta, eu tendo a repetir um comportamento que eu já tive no passado, já que ele funcionou. Eu só mudo o meu comportamento se esse meu comportamento parar de funcionar. É por isso que existe um dito sobre análise técnica ser praticamente uma premonição autorrealizável. Porque se todos nós acreditarmos que algo vai acontecer e todos nós tivermos comportamentos semelhantes para que isso ocorra, isso vai acontecer. É o comportamento de manada. Quarta premissa, a última, porém não menos importante. O volume precede o preço. Ele vai confirmar a virada da tendência. Eu costumo utilizar essa última premissa fazendo uma correlação com uma das leis mais importantes da economia, que é a oferta-demanda. Reflitam com o seguinte: se eu tenho um aumento de número de negócios, quer dizer, se eu tenho mais negócios, isso vem aumentando demanda. Se eu tenho aumento do número de negócios e entrada de dinheiro no mercado, o que vocês acreditam que tende a acontecer com o preço? O preço tende a subir ou o preço tende a cair? Repetindo, eu tenho aumento do volume de negócios e entrada de dinheiro. Se eu tenho aumento de demanda e mais dinheiro entrando, é porque os preços têm ficado cada vez mais caros. As pessoas têm corrido para comprar determinado ativo. Ou seja, os preços tendem a subir. E o contrário também é verdadeiro. Se eu tenho aumento do volume de negócios, porém eu tenho saída de dinheiro do mercado, esse preço tende a cair, porque eu estou verificando que as pessoas estão saindo do mercado a qualquer preço. Deixa eu verificar se alguém colocou alguma pergunta no chat. Bom, por enquanto não veio nenhuma pergunta, vou continuar com o conteúdo. Quem tiver alguma pergunta, por favor, pode colocar aqui no chat, que sempre, de slide em slide, eu vou parando para verificar se surgiu alguma dúvida. O volume no gráfico, Alexandre, o volume, o Agenda perguntando sobre o volume. Você vai ter algumas ferramentas, como MetaTrader 4, como MetaTrader 5, ProfitChart e vários outros programas que eles possuem indicadores, e os indicadores falam sobre volume, alguns indicadores. Você tem um volume puro, você tem um on-balance volume, então você vai precisar parametrizar esse indicador à tua necessidade de análise, tá bom? Maravilha. Então, entendido as premissas da análise técnica, eu tenho que começar a compreender como é que eu faço a leitura do gráfico. Existem vários tipos de gráficos. Existem gráficos de linha, existe gráfico de ponto figura, existe gráfico de barra, existe o gráfico de candlestick, existe o gráfico de Renko, mas atualmente o gráfico mais utilizado é o gráfico de candlestick, tá bom? Então, a gente precisa começar a compreender como é que é essa leitura do candlestick. Você vai ter o seu candle, que ele pode ter várias cores, ele pode ser branco, preto, ele pode ser verde e vermelho. Os mais utilizados atualmente nas plataformas é o branco e preto,
ou verde e vermelho. Quando o teu candle é branco ou verde, eles estão dizendo a mesma coisa. O que eles estão dizendo? Se o meu candle ele tiver a cor branca, quer dizer que o fechamento está acima da abertura. Exemplo, nesse caso aqui, dessa vela branquinha, pode ser que esse open, a abertura foi no valor de $5 ou R$5. O mercado se movimentou, acabou indo até R$4, que foi a mínima, parou de cair, R$4 ou $4, parou de cair e voltou a subir. Ele foi se recuperando, recuperou, atingiu uma máxima de, por exemplo, R$8. Só que não sustentou esse valor na máxima. Ele voltou a devolver um pouco do preço e fechou nos R$7. Ou seja, eu tenho um fechamento acima do valor da abertura. Por isso ele ficou com a cor verde ou ficou com a cor branca. Os valores entre R$5 e R$4 que você tem essa sombra, que é o lower shadow, e o valor que você ficou entre 7 e R$8, que é o upper shadow, isso aí nós chamamos das sombras que vão demonstrar esse espaço entre a máxima e o fechamento e entre a abertura e a mínima. Quando você tem um candle preto ou candle vermelho, o que ele está falando para você é o seguinte: de repente o gráfico abriu em R$10, começou a subir, alcançou uma máxima de 12, não aguentou o preço nesse topo e voltou a cair. Caiu, teve uma mínima em R$7, voltou a subir um pouco e terminou em 8. Só para colocar para vocês aqui uma imagem atual, eu vou aqui fazer um desenho. Suponhamos que no caso o gráfico abriu em R$5 caiu até 4, subiu e fez máximo em 8 e fechou em 7. Então seria essa representação. Então, os R$5 seria abertura. R$4 teria sido a mínima. R$7 teria sido o fechamento. E R$8 teria sido a máxima. Então, quando eu tenho o meu candle na cor verde ou na cor branca, quer dizer que o fechamento ficou acima da abertura. No caso da cor vermelha, vamos supor que R$10 teria sido a máxima, R$8 teria sido a abertura,
R$6 foi o fechamento. R$4 foi a mínima. Ou seja, vela verde demonstra que o fechamento foi acima da abertura e vela vermelha demonstra que o fechamento foi abaixo da abertura. Perguntas. Bom, entendendo então essa leitura do candle, eu posso avançar um pouco para conseguir interpretar as formações de candlestick. Existem várias formações. Um exemplo de formação é o marubozu. O marubozu que significa em japonês careca, sem cabelo. Então você pode perceber que esse candle ele não tem sombra. Então quando você tem um marubozu que ele tem a cor branca ou então ele tem a cor verde, no caso aqui o white marubozu, qual é o sinal que ele te entregou? Que o mercado abriu na mínima e foi pressionado pelos compradores continuamente. Ele abriu na mínima e fechou na máxima. Quando eu tenho esse tipo de sinal acompanhado do rompimento de uma resistência ou de uma linha de tendência de alta, isso me dá a ideia que eu tenho a entrada de uma tendência, de uma força autista. O contrário também é verdadeiro. Quando eu tenho um black marubozu, então ele está na cor vermelha, quer dizer que ele abriu na máxima e veio caindo. O mercado veio pressionando para baixo. Ele veio pressionando para baixo, fez parar na mínima e se acontecer o rompimento de um suporte, me dá a ideia da entrada da tendência de baixa. Ou seja, o marubozu é uma excelente vela, um excelente candle para percepção da entrada da tendência. Maravilha? Bom, o marubozu é uma boa, um bom candle para rompimento, seja rompimento de resistência, seja rompimento de suporte. Ótimo. Consegui compreender, então, quando eu teria aí um bom sinal de rompimento. Porém, eu tenho outros tipos de candle que me apontam possíveis reversões da tendência, que no caso seria doji, que a doji, vocês já devem ter ouvido falar sobre elas em qualquer busca na internet ou então algum fórum que vocês tenham participado, que a doji existe uma brincadeira que é a cruz que ninguém quer carregar, porque ela demonstra uma indefinição, uma indecisão entre compradores e vendedores. Porque você consegue perceber que a doji ela abre, o mercado oscila para baixo e para cima, e depois a doji fecha no mesmo lugar, representando uma possível reversão da tendência. Uma coisa que é muito importante é que você tem que conjugar a ideia do aparecimento da doji com o posicionamento que ela tem. É muito importante que ela esteja próximo da resistência ou próximo de um suporte. Um outro candle muito relevante é o hammer, martelo ou hangman. Nós costumamos chamá-los de martelo, hammer de martelo, hangman de o martelo também, porque a posição, o desenho dele é muito parecido. A diferença entre hammer e hangman é porque o hammer ele aparece perto do suporte e o hangman, o enforcado, ele aparece no topo, perto da resistência. Mas você consegue verificar que o sentido dele, o significado, é o mesmo. No martelo, eu tinha o preço caindo, o mercado vinha caindo, até que ele bate no suporte. No suporte, eu tenho uma oscilação bem relevante do preço, só que eu só tenho um terço de corpo e dois terços de sombra bem próximos do suporte, o que acaba parecendo, então, uma possível reversão da tendência em um mercado que estava caindo e começa a dar sinais de reversão do movimento.
ao contrário com o enforcado, que eu tinha um mercado subindo, chega num topo perto da resistência, o mercado perde força, deixa o candle com 1/3 de corpo e 2/3 de sombra, demonstrando uma possível virada dessa tendência. Aparece perto da resistência, ou então demonstrando a queda, a reversão do movimento. E um terceiro tipo de candle, também muito utilizado para demonstrar uma possível mudança do movimento, é a spinning top. A spinning top, você vai verificar que ela parece muito com a doji. Ela só tem um pouquinho mais de corpo, mas a representação gráfica dela é muito semelhante da doji. Ou seja, todos esses três candles, hammer, spinning top e doji, são velas de reversão porque eles possuem corpo pequeno, existiu um espaçamento, ou seja, uma certa volatilidade, o mercado mexeu, oscilou bastante e eles aparecem perto de um topo ou perto de um fundo. Entendido a ideia do candlestick, eu já posso pensar então na ideia de compreensão do gráfico. Como é que eu poderia começar a analisar graficamente? O meu primeiro passo, quando eu começo a análise técnica, é iniciar colocando linha de tendência. O primeiro passo é identificar uma tendência primária. Ela pode ser encontrada através de linha de tendência, médias móveis ou análise de topo de fundo. Existem várias teorias para fazer aqui na Trader Brasil. A gente acaba utilizando linhas de tendência unindo topos altos com topos baixos e fundos baixos com fundos altos. Eu vou representar aqui para vocês, vou fazer aqui ao vivo como nós faríamos. Deixa eu só abrir aqui o meu gráfico. Bom, estão todos vendo o meu gráfico? Eu acredito que sim. Bom, aqui eu entrei no gráfico de Varide. A Varide é uma empresa no Bovespa. Meu primeiro passo seria colocar, então, meu gráfico no semanal. Colocando meu gráfico no semanal, eu vou conseguir colocar mais dados para serem observados. Então, eu voltei no passado desse ativo para conseguir ver o maior número de dados possíveis. Ótimo. Então, meu primeiro passo aqui vai ser traçar, ligar fundos baixos com fundos mais altos. A linha de tendência, ela não pode cruzar o gráfico. Ela vai tangenciar o gráfico. Então, ó, eu uni um fundo baixo com um fundo mais alto. Vou fazer a mesma coisa com o meu topo. Eu vou unir um topo alto com um topo baixo. Vou aproximar, porque a ideia é que a minha linha de tendência ela possa chegar o mais próximo possível dos meus preços atuais. Então, vou fazer um novo ajuste desse topo alto para esse topo mais baixo. E vou fazer também um novo ajuste
desse topo, desse fundo baixo, para esse fundo mais alto. Então, para colocar linha de tendência, eu sempre vou pegar um fundo baixo e ligar no fundo alto, tentando tocar o maior número de pontos possíveis do meu gráfico sem cortar o gráfico. Eu não posso cortar o gráfico, ele tem que ser tangenciado. A mesma coisa vai ocorrer aqui no meu topo. Eu vou ligar um topo alto com um topo baixo, sempre tangenciando o gráfico e tentando fazer com que a linha de tendência chegue o mais próximo possível dos meus preços atuais. Feita a minha linha de tendência, que são essas minhas linhas inclinadas, o meu próximo passo é colocar suporte e resistência. Então, a linha de tendência são linhas inclinadas. O suporte e resistência são linhas horizontais. O que é um suporte? É uma área de congestão ou uma mínima antiga, que vai estar abaixo do meu preço atual. Quando eu tenho rompimento do preço por essa linha, eu tenho um movimento baixista. Ocorre a mesma coisa quando eu tenho uma resistência. Se eu tenho um rompimento de uma resistência, eu tenho um movimento de alta. Eu vou também desenhar isso agora para vocês verem isso na prática. Coloquei a minha linha de tendência no semanal. Sugiro que leve, então, o gráfico para o diário e no diário você coloque a sua linha de suporte resistente, que seria a sua linha horizontal. E, Alan, como é que eu vou marcar essa ideia do meu suporte resistência? Um suporte ou uma resistência demarca áreas onde o preço anteriormente tocou e não conseguiu ultrapassar. Ele acabou formando uma congestão. Então, você pode ver que aqui o preço tocou várias vezes nessa área e não ultrapassou. Veio para cá, ó, também tocou nessa área e não conseguiu ultrapassar. Está por aqui agora, ó, e não está tendo força para ultrapassar, pelo menos não ainda. Então, isso vem servindo como uma resistência. A mesma coisa, ó, eu poderia colocar aqui. Aqui embaixo eu também estou tendo uma área de suporte, porque o preço ele caiu, tocou aqui, não conseguiu continuar caindo, voltou a subir, bateu de novo na área, não rompeu, voltou a subir, caiu novamente, segurou em cima no suporte, quando voltou a subir. Eu posso colocar várias linhas de suporte e resistência no meu gráfico, porque a partir do momento que eu coloquei que funcionou uma vez, funcionou duas vezes, a tendência é que isso continue a funcionar. Porque, lembro, análise técnica parte da premissa que o que funcionou no passado tende a continuar funcionando no futuro. Então, você vai verificar que suporte e resistência são linhas horizontais que, ao longo do tempo, elas vão alternar a funcionalidade. Por exemplo, aqui. Enquanto eu estava com o meu preço andando em cima da linha vermelha, essa linha vermelha estava funcionando como um suporte. A partir do momento que o preço ultrapassou a linha vermelha e caiu, ela deixou de funcionar como um suporte para funcionar como uma resistência. E a linha de baixo passou a ser um suporte. Quanto mais toques você tiver na linha e essa linha sustentar o preço, mais forte essa linha é, seja como suporte, seja como uma resistência. Até então,
alguma dúvida? Eu não estou vendo nenhuma dúvida aqui no chat. Então, vou continuar a demonstração. Outro exemplo. Aqui embaixo eu tinha uma resistência, ó. Como o preço estava abaixo da linha vermelha, essa linha vermelha funcionou como uma resistência. A partir do momento que eu tive o rompimento do preço, o preço passou para cima, ela está funcionando agora como um suporte. As minhas linhas horizontais, elas vão alternar de papéis. Ora vai funcionar como um suporte, ora vai funcionar como uma resistência. Bom, nesse slide, eu começo a fazer a junção das ideias que eu conversei até aqui. Eu faço a junção da teoria de suporte resistente e também faço com a junção de análise do candlestick. Uma coisa muito importante, que quando a gente está operando, vai começar a observar o gráfico, nós precisamos compreender que nada vai subir para sempre e nada vai cair para sempre. Os preços, quando eles estão subindo, nós podemos imaginar fazer uma correlação com o alpinista. Quando ele começa nos primeiros passos, ele vai subindo com força. Até o momento que o mercado já subiu muito e ele fica cansado. O ar fica rarefeito, fica sem força para continuar subindo. Por que isso acontece no mercado? Porque começa a faltar dinheiro. Enquanto tem muito dinheiro para entrar, o mercado vai subindo com força. Chega um momento que começa a ficar cara demais a ação, o ativo fica caro e falta dinheiro no mercado. E justamente quando começa a faltar dinheiro no mercado, você começa a ter sinais de um cansaço. E esse sinal de um cansaço é justamente demonstrado por essas velas de reversão. Olha só que quando o preço estava subindo muito, bateu lá na resistência, ele foi deixando as velas de reversão. Deixa doji, deixa martelo, isso acaba demonstrando uma possível virada da tendência. Ou seja, quando você tem candles de reversão perto da resistência, ele pode demonstrar uma possível virada do movimento. Acontece a mesma coisa quando você está no suporte. Você verifica que o mercado veio caindo muito, nada vai cair para sempre. Caiu, até que bate no chão. E conforme bate no chão, bateu no suporte, ele acaba deixando para você algumas velas de reversão, como doji, spinning top ou martelo, que podem sinalizar uma possível reversão da tendência. Aí eu queria saber de vocês se até o momento existe alguma pergunta. Até agora eu falei um pouco da introdução da teoria da análise técnica. Então eu falei de linha de tendência, suporte e resistência. E agora eu vou falar um pouco sobre padrões gráficos, algumas figuras gráficas. Só queria entender um pouquinho de vocês, se até o momento vocês compreenderam para poder avançar. Eu só vi aqui uma pergunta do Alexandre antes, que era sobre o indicador de volume, que eu já falei. Não vi nenhuma pergunta além dessa, então vou falar mais um pouco aqui sobre alguns padrões gráficos para que nós possamos concluir esse raciocínio.
estão conseguindo ver o meu gráfico, eu imagino que esteja. Obrigado, Bruno. Ó, o Gilcimar, ele veio perguntando aqui em qual timing ele deve entrar na negociação. Isso daí é uma dúvida recorrente, tá, Gilcimar? Eu vou dar uma orientação básica para você, tá? O timing que você deveria utilizar para entrar na sua negociação vai depender do framing mental que você utiliza para as suas operações. Tem um livro muito bom que é do Alexander Elder. O livro do Alexander Elder, ele fala sobre o que eu estou me referindo, é o Welcome to My Trade Room. O Alexander Elder utiliza um modelo operacional que eu chamo de Triple Screen. Ele utiliza três telas que nós também utilizamos aqui na Trader Brasil. Nós começamos primeiro pelo semanal, vamos para o diário e depois do diário nós entramos num gráfico do intraday. Pode ser o gráfico de 60 minutos, 30 minutos, de 15 minutos, independe desse tempo gráfico, vai depender muito mais de qual a mensagem que você quer tirar desse ativo. Então, como é que eu poderia dividir isso para você? Eu costumo brincar com meus alunos que alguém que utiliza para encontrar padrão gráfico no gráfico do semanal é um indivíduo que quer ganhar dezenas de reais ou dezenas de dólares. O indivíduo que utiliza o gráfico do diário para encontrar a figura e entrar no gráfico do diário, ele está procurando ganhar reais. Ou seja, eu quero ganhar R$5, R$7, porque a projeção da minha figura me dá essa unidade monetária. Porém, quando eu estou utilizando uma figura do intraday, provavelmente vai ser uma figura muito pequena. Então, alguém que está utilizando a figura de intraday, ele está preocupado em ganhar centavos com as operações dele. Ou seja, a projeção gráfica que ele está procurando é uma projeção de centavos. Se você tem um mindset de ter posições maiores e que você vai navegar com a tendência para ganhar mais dinheiro, eu vou dizer para você, então, que você deveria procurar entradas no gráfico do diário ou no gráfico do semanal. Se você já tem um mindset mais de curtíssimo prazo, aí eu já diria para você procurar o seu gatilho operacional em gráficos menores, 5 minutos, 15 minutos, 30 minutos. Mas isso também vai depender muito da liquidez que esse teu ativo tem. Vamos supor, se você está utilizando análise gráfica para operar ações de segunda linha, provavelmente você não vai conseguir utilizar bem gráficos de pequeno escopo, de 5 minutos, 15 minutos. Mas se você está utilizando para operar Forex, por exemplo, que tem um volume de negociações monstruoso, principalmente euro dólar, fica à vontade. Tá ok? Espero ter respondido a sua pergunta. Eu queria perguntar para vocês se vocês estão conseguindo ver. Eu acho que agora funcionou o meu novo slide aqui. Deixa eu retirar aqui o meu rosto para vocês não se assustarem muito. Bom, nós já falamos então do suporte e resistência. Para que nós colocamos o suporte e resistência? Quando nós colocamos o suporte e resistência, ele vai ajudar para que encontremos padrões gráficos, ou seja, figuras gráficas que vão nos apoiar na tomada de decisão do momento de entrada na minha operação. Existem vários padrões gráficos, tá? Eu apenas selecionei aqui os mais utilizados na análise técnica clássica e pelos analistas de mercados que, digamos, que são aqueles que não floreiam. Eu vou dividir aqui entre os analistas técnicos raiz e o analista técnico Nutella. Eu diria que eu dividi mais pelo analista técnico raiz, tá bom? Uma brincadeirinha.
Então, tenho dois padrões de seguros. Eu tenho os padrões de continuação e os padrões de reversão. Dentro do padrão de continuação, eu tenho duas figuras. Uma delas é o triângulo. Achar o triângulo, gente, é muito fácil. É justamente eu colocar a linha de tendência de alta e a linha de tendência de baixa. Então, aqui eu tenho uma linha de tendência de alta e uma linha de tendência de baixa. Praticamente, ó, quando nós fizemos isso daqui no gráfico, ó, vou voltar aqui no semanal. Quando eu me preocupei em colocar a linha de tendência aqui no gráfico de varide, eu demonstrei que eu tinha um triângulo. Então, você está verificando que o preço está alcançando novos topos e novos fundos. Normalmente, você está tendo fundos ascendentes e topos descendentes. Você acredita que o preço vai continuar andando dentro da área demarcada pela linha de tendência de alta e pela linha de tendência de baixa, fazendo fundos ascendentes e topos descendentes. Até que, em algum momento, o preço rompe a linha de tendência. Então, vamos pensar o seguinte. Enquanto o preço está andando dentro da linha de tendência, você está dentro do espaço da linha de tendência de alta, do espaço da linha de tendência de baixa, você está tentando comprar no fundo e vender no topo. Você está numa área de congestão. Só que essa área de congestão, em algum momento, ela vai ser rompida. Em algum momento, a linha de tendência de baixa vai ser rompida ou a linha de tendência de alta vai ser rompida. Mas, enquanto isso não acontece, você está tentando operar dentro dessa área de congestão. Uma outra figura que é de congestão, essa daqui também é um outro triângulo, mas uma outra figura também é o retângulo. Olha nesse caso, você tem o suporte e você tem a resistência. Você vê aí que praticamente o contrato de café ficou andando de novembro, de janeiro de um ano até dezembro do mesmo ano, dentro de uma área de congestão, entre 5.500 e 7.000. Então, ele ficou o tempo todo andando nessa congestão. Então, se eu observado isso, e eu acreditando que o preço não vai romper o suporte e não vai romper essa resistência, eu ia tentar vender no topo, perto da resistência, e ia tentar comprar no fundo, perto do suporte. Maravilha. Então, um retângulo e um triângulo, eles são boas figuras de congestão. É quando eu acredito que os preços vão manter-se dentro dessa área oscilando. Vou dar um outro exemplo aqui na própria Varide. Aqui na Varide, ó, conforme eu coloquei o meu suporte e a minha resistência, suponhamos que eu voltasse até aqui, ó, nesse momento. Nesse momento aqui, o que eu não tinha era um retângulo, porque o preço ele não estava andando entre o suporte e a resistência. Então, durante esse período aqui, na Varide, ó, ele ficou o tempo todo andando entre suporte e resistência, dando sinal de compra perto do suporte e dando sinal de venda perto da resistência. Então, ó, durante um bom tempo, pelo menos aí desde março de 2020 até agora, julho, que foi junho de 2020, ela ficou andando dentro dessa congestão. Então, eu tive oportunidade de ganhar dinheiro dentro desse eixo, vendendo no topo e recomprando no fundo, ou comprando no fundo para vender no topo. Só que, como eu disse para você, em algum momento, a resistência ou o suporte rompe. Em algum momento, esse rompimento acontece, ó. E quando ele acontece, deixa de ser uma figura de congestão para se formar uma figura de reversão.
Aí eu vou demonstrar para vocês aqui algumas figuras de reversão. Uma delas é o ombro, cabeça-ombro. Olha só. No ombro, cabeça-ombro, você tem aqui o primeiro topo é inferior ao topo do meio e o último topo também é inferior ao topo do meio. Então, você tem aqui esse ombro, cabeça-ombro, que quando você tem esse rompimento dessa linha de pescoço, você projetaria a altura da onda do meio para baixo. Deixa eu botar aqui fazer um desenho só para ilustrar isso para vocês com mais qualidade. Deixa eu apagar isso aqui. Suponhamos, então, que eu tivesse isso daqui. Ombro. Cabeça. Ombro. Aqui, ó, eu tenho a minha linha de pescoço. Eu vou pegar, então, a altura do topo da minha onda do meio, que seria a cabeça, e com o rompimento aqui da linha de pescoço, eu ia jogar a altura entre a cabeça e a linha do pescoço para baixo. E aqui seria o meu objetivo na figura. Então, esse ombro-cabeça-ombro, ele é uma figura de reversão baixista. Ele empurra o preço para baixo. Ótimo. Uma outra figura clássica é o ombro-cabeça-ombro invertido. Se eu tive um ombro-cabeça-ombro que jogava o preço para baixo, eu também vou botar um ombro-cabeça-ombro invertido. Então, eu tenho a primeira onda, o ombro, né, virado para baixo. Tem a cabeça também que estaria virada para baixo. E o outro ombro, ele estaria virado para baixo. Eu tenho um rompimento dessa linha de pescoço. Eu pego a altura da linha do pescoço até a cabeça e jogo para cima. E ali seria o meu objetivo. Até aí, pessoal, tá claro? Eu poderia até dizer que essa figura aqui pareceria esse ombro-cabeça-ombro invertido. Eu só não vou chamar essa figura aqui de ombro-cabeça-ombro invertido, porque esse ombro, essa cabeça e esse ombro estão praticamente na mesma linha. Eles estão no mesmo nível. Como eles estão no mesmo nível, na análise técnica clássica, nós costumamos chamar de... Opa! De um fundo triplo. Olha só. Aqui eu tive um fundo, aqui eu tive um outro fundo e aqui eu tive um outro fundo. Então, qual a diferença de um fundo triplo ou de um topo triplo para o ombro-cabeça-ombro? No ombro-cabeça-ombro, a cabeça ela sempre é mais profunda, mais alta do que a altura dos ombros. Já no fundo triplo ou num topo triplo, você tem simetria entre a altura do ombro e a altura das cabeças. Tá ok? E uma outra figura que também é clássica
é o topo duplo ou fundo duplo. Que eu vou, essa daqui não está nem tão bonita assim, vou até chegar e colocar uma no próprio gráfico aqui para vocês, que fica mais clássico. Deixa eu encontrar uma que está bem bonita. Aqui no semanal, aquele fundo triplo que eu tinha demonstrado, ele aqui no semanal ele parece muito mais um fundo duplo. O mercado caiu, fez um fundo, subiu, caiu de novo, fez um fundo, subiu e rompeu a resistência. Com isso, eu pegaria a altura desse topo duplo, desse fundo duplo, e faria projeção de Fibonacci desse fundo, jogando essa projeção para cima. Então, com esse ativo, eu teria, então, um plano de entrar perto dos 10,50, acreditando que ele vem encontrar o valor de 13,70, que seria a projeção da figura. Então, para eu ter a minha entrada nas operações, baseado no nosso modelo de análise técnica, eu preciso encontrar as figuras, porque a figura gráfica vai me auxiliar na tomada de decisão, aonde seria meu ponto de entrada. Então, nesse caso aqui, em Varejo, se eu tivesse verificado esse fundo duplo, verifiquei esse rompimento, a minha entrada seria nesse candle, aguardando então que o preço venha a alcançar o valor de R$13,70. Então, na construção da sua análise, ela vai passar por colocar linha de tendência, suporte e resistência e a utilização de figuras gráficas. Os padrões gráficos. Vou voltar aqui para a tela. Pode sharing. Se tem mais alguma dúvida, parece que não tem nova dúvida, parece que ficou. É tudo certo até aqui. De conteúdo que eu separei para vocês para hoje, como é uma introdução, análise técnica prática, o conteúdo era isso. Para mais avanços sobre análise técnica, eu diria que era questão de muito de prática e também utilizar indicadores. Nós utilizamos uma classe de indicadores aqui na nossa metodologia. Utilizamos, por exemplo, nuvens de Shimoku, ADX, bandas de Bollinger, sempre calibrando para dentro do nosso método. Então, você acaba tendo que também ter a sua mão ali, tendo a sua calibragem, ou adaptando o trend system já existente para o seu modelo operacional. Mas o básico da análise técnica prática é você dominar linha de tendência, suporte e resistência, compreender a formação de candlesticks e a formação gráfica. Uma coisa que eu separei aqui de um possível bônus para vocês acompanharem aí durante a semana, aqui na Trader Brasil nós temos um serviço que nós chamamos que é de uma consultoria operacional para os nossos alunos. O que acontece com consultoria operacional? Dentro de um determinado período, nós acabamos dando recomendações de compra, recomendações de venda em alguns ativos. Um deles, uma dessas recomendações que foram emitidas hoje, uma desse ativo aqui, TIET11, que é a STET. Então, na STET, nós acreditamos que haja o rompimento desse
triângulo, porque eu tenho aqui essa linha de tendência de alta e essa resistência aqui. Então, a gente acredita que amanhã vai ocorrer esse rompimento. Então, supomos que aqui eu teria esse rompimento, então. E que amanhã o preço abrisse aqui em cima. Então, se eu tiver a abertura de um novo candle em cima dessa resistência, para mim isso vai ser um ponto de entrada para a minha operação. Então, eu jogaria a altura desse triângulo para cima. Então, ocorrendo a confirmação desse rompimento, eu teria aí uma entrada perto de 16,40 e um objetivo aí perto de 19,10. Eu teria essa projeção em ASTP. E uma outra operação que nós estamos de olho também é a de CSNA3. CSNA3 está uma figura muito parecida. Eu tenho aqui um triângulo ascendente e eu estou esperando o rompimento dessa resistência. Ainda não rompeu, eu estou de olho. Então, olha só, nós montamos o plano antes de ocorrer o rompimento. Então, a ideia é que se haja esse rompimento, pegar aqui a altura desse triângulo e jogar essa altura para cima. Então, teria aí provavelmente uma entrada próximo dos 12,50 e um objetivo aí perto de 14,60. Alguém pode estar se perguntando aí que monte de linha é essa no gráfico, que monte de nuvem é essa no gráfico. Isso daí é um modelo operacional baseado em nuvens de Ishimoku. É, no MetaTrader é chamado Ishimoku Kinkoyo. É baseado no cruzamento de 5 médias móveis, tá bom? Mas aqueles que tiverem qualquer dúvida, pode entrar lá no blog da Trader, que tem bastante conteúdo também sobre análise técnica, para quem quiser entender um pouquinho mais. É, por hoje, o que eu queria apresentar para vocês era isso. Fico honrado pelo convite do Bruno para participar, poder dar um pouco mais de luz à análise técnica. Estou aí aberto a novos convites e tomara que comece a também ter alguns conteúdos também sobre opções, que aqui o pessoal na empresa é bem craque na operação de derivativo. Bruno, obrigado pelo convite. Não sei se alguém tem mais alguma dúvida. Se tiverem, estou aqui pronto para responder. Caso não, me despeço por aqui. Valeu, Márcio. Valeu, Bruno. Fiquem de olho, então, nessas duas recomendações. Talvez dê certo e tudo pode dar certo e possa pagar um almoço, um belo almoço aí para vocês. Um grande abraço. Boa noite.